Tem muita gente que pensa que só porque o jogo é pago, ele é bom. E eu estou aqui pra provar pra vocês que isso é verdade. Zoeira, tá? Não tô aqui pra provar nada. Na realidade, eu tô aqui só pra gente poder testar aí jogos de carros pagos da Play Store, meu filho. Eu vou tentar pegar só a nata dos jogos que ninguém conhece, meu parceiro. Jogos que ninguém viu. Porque eu sei que tem alguns jogos pagos aí da Play Store de carros, né? Que são ótimos, mano. Só que não é esses aí que nós vamos testar, tá? Inclusive, se vocês gostarem, eu posso fazer com caminhão, jogos de mundo aberto, de vários outros tipos aí. Durante a minha busca, eu acabei encontrando um jogo aqui com um nome deveras estranho. Um jogo de avião. Deixa eu tirar essa faca do meu peito. Car Simulator Vietnã. R$28. Me parece ser um joguinho de carro legal aí, ó. Mano, tem até enchente no jogo. Tá, vamos testar isso daqui. Eu vou comprar. O jogo abriu. Só que digamos que nós temos aí um The Big Problem. O jogo está metade em inglês e a outra metade em vietnamita. E o problema é que eu não entendo. Eu não falo vietnamita. Na realidade, eu acabei de falar, né? Vietnamita. Só que... E agora? Tem letra aqui que não tem nem no meu teclado. Biant só. O que que significa isso? Vou colocar GQ Games aqui. Será que eu não sei, mano. Vamos ver aqui configurações. Esse Antan. Isso aqui é o quê? Será que é o volume? Isso aqui, ó. É sensibilidade, né? O volante ali, no caso, é Volang. E agora? Eu acho que é só dirigir, né? Deixa eu ver. Vamos ver os carros que nós temos, ó. Eu tenho esse carro aqui que parece bastante um Corolla. E essa outra perua, velho. Eu acho que eu vou de Corolla, cara. Vamos dar aquele playzão. Chama, papai! Olha o tanto de informação na tela. Isso aqui é pra dar zoom. Que esse botão faz? Dá pra tirar os comandos da tela, ó. Deixa a tela limpinha, velho. Isso aqui... Tá, consigo ligar a seta. Meu Deus do céu, como é que desliga agora? Esquerda, direita. Deixa eu ver o que mais que tem de funções aqui. Dá pra abrir as portas do carro, ó. Tá, aqui a gente abre o porta-mala. Peraí, tem uma setinha ali na frente. Deixa eu vir aqui, ó. 220 quilômetros, ó. Eu acho que é um trabalhinho pra nós fazermos, velho. Cê é louco, o carro tá cheio de gente agora, ó. Nossa, mano, olha esse pastor alemão, cara. Cê é louco, aquele cachorro tá morto, velho. Deixa eu ver aqui, dá pra abrir o capô, mano? Olha que da hora, velho. Tem várias funções. O que é isso? Tá. Deu pra ver que tem um teto panorâmico aqui no carro, ó. Vamos ativar a resinha. Deixa eu desativar isso aqui, ó. Deixar a câmera um pouquinho limpa aí, né, velho? Coloca no D. Mano, esse teto panorâmico aí é da hora, ó. Deixa eu limpar um pouquinho essa tela. Vamos lá, fi. Mano, o joguinho parece ser muito louco, ó. Teto panorâmico aqui no carro. A gente tem que ficar atento ao quê? Ao cenário agora, né? Vamos ver se o jogo é bonito mesmo, ó. Quer dizer, bonito não é, né? Mas pelo menos aqui, vamos ver se tem uma diversidade aí, né? Se o mapa aí tem bastante coisas diferentes. Deu pra ver que a física do carro aqui pelo menos é legal. Esse daqui é o único caminho e parece que tem água aqui, velho. Ô, cara, eu não sou pago pra isso, não. No Vietnã tem enchente, cara. Meu Deus, cara. Olha isso. Beleza. O engraçado é que essa água aqui, ela não afeta o carro em absolutamente nada. Não faz nenhuma diferença, ó. Meu Deus, não tem nenhuma física aqui nessa água, cara. Mas vamos seguir viagem aí, ó. Parece que já tem os primeiros carros ali na estrada. Pô, olha o que eu percebi. Tem três buzinas nesse carro, ó. A primeira... Segunda. Terceira. Tá. Agora eu te pergunto, pra que será que tem três buzinas no carro, velho? Na falta de uma, toma outra aí, ó. Meu Deus do céu, cara. Mas vamos seguir viagem aqui, ó. Esse caminho tá bem repetitivo, ó. Inclusive, tá até um pouco difícil, cara. Tem hora que o carro não responde o comando aqui pra virar, não, ó. E deu pra perceber que esse tráfego aqui tá bem movimentado, né? Vai nessa. Finalmente um sinal de civilização, ó. Tinha uma setinha ali apontando que eu acho que a gente tinha que continuar aqui, ó. O asfalto. Agora pelo menos ficou um pouquinho mais bonito, né? Parece, sei lá, velho. Parece um piso o negócio, ó. Olha o reflexo que tem aqui, mano. Tá, mano.
gente tá aqui, cê é louco. É Copacabana do Vietnã aí, galera, ó. Região praiana aqui. Como vocês podem ver, só tem um prédio, né, mano? Mas vamos seguir viagem aqui, ó. Vamos ver até onde que a gente consegue chegar, cara. Ó essa câmera que louca. Você consegue dirigir aqui, ó, tendo a visão que o passageiro tem. Quer coisa melhor do que isso? Mas não é possível. Eu arrumo confusão até no Vietnã. Olha isso. Olha o cara empurrando meu carro aqui, ó. Galera, já tô jogando esse jogo, vai fazer o quê? Uns 15 minutos. E eu ainda não consegui chegar no destino, tá ligado? Só que como nesse vídeo nós vamos testar vários outros jogos aí, eu não vou focar tanto em um só. Meu veredito, compra quem quer, cara. Mas, mano, com o valor que você compra esse jogo aqui, capaz que você consegue ir até pro Vietnã conhecer pessoalmente, tá? Então é isso daí. O jogo é legal. Próximo jogo, Motor Depot. Esse daqui é um gamezinho, ó, aonde você cria aí uma empresa, cara, e você gerencia, ó, tem carros aqui, caminhões. Vou comprar, fi, 11 conto. Baixou até que rápido, velho, 200 megas aí, ó. Vamos dar um start aqui. O jogo não me deixa fazer muitas coisas. Eu vi nas configurações ali que tinha só uma opção ali pra você mexer no negócio, ó. Tem como você deixar de dia aqui, ou então no inverno, ó. Vou deixar de dia. Vamos aqui, ó, single player. Nossa, o jogo não tem tradução, cara. Tá em russo, fi. Meu Deus do céu. Olha a naveira que eu encontrei, meu parceiro. Mano, esse joguinho aqui parece ser da hora, velho. Inclusive, tem vários outros veículos aqui, ó. E eu peguei logo a nossa Fiorino. Deixa eu ver aqui que eu vi que tem uma parada aqui que dá pra gente poder modificar o nosso carro, ó. Só que eu acho que pra isso a gente precisa ter grana, mano. E pelo que eu vi, eu não tenho dinheiro não, cara. Será que é só fazer isso? Eu tenho 6 mil. Ah, mas é melhor eu não gastar meu dinheiro, cara. O duro é que o jogo tá em russo, ó. Eu tentei ver aqui se tem inglês. Não tem, ó. Gráficos. Na realidade, ele tá parte em inglês e parte em russo, né, ó. Mano, que da hora, velho. Aqui é pra salvar a câmera. Olha que louco, mano. Ó, portãozinho automático. Aqui, tá. Aqui a gente consegue dar os zooms. Aqui a gente dá uns 180, ó. Olha o tamanhão do mapa, velho. Pô, esse jogo aqui, se pá, eu acho que vai ter bastante coisa pra gente explorar, velho. Talvez aí seja um jogo pra gente dar uma atenção aí em um vídeo só, né, ó. Vamos ver, ó. Tá mandando a gente ir aqui. Deixa eu colocar a câmera de terceira pessoa. Setinha pra direita. Ó, tem tráfego sim, ó. Vamos parar aqui. Eu acho que vai carregar o nosso carro, provavelmente. Meu Deus, qual a opção agora que é? Eu acho que é essa, ó. Será que deu certo? Eu acredito que a gente tenha que entregar em todos esses pontos. Só que eu não tô nem conseguindo me localizar aqui no mapa, ó. Eu acho que nós estamos aqui embaixo. Tá, eu vou tentar ir nesses pontos vermelhos aí pra ver. Ah, é isso mesmo que eu falei, ó. Eu fiz uma entrega ali. Basicamente, eu tenho que ir lá na, no caso, na empresa, né? E pelo que eu vi, é uma entrega fracionada, mano. Então, tipo, eu pego lá as encomendas e eu tenho que entregar em vários locais diferentes, tá ligado? O local que eu entreguei ali, eu acho que era tipo uma loja de bebidas, mano. E sem contar que o gráfico desse jogo aqui é interessante também, viu? Eu não vou... Que isso, cara? O cara atravessa na minha frente, ó. Ó lá. Mais uma entreguinha. E no caso ali em cima tá baixando aquele número. Nós começamos com 1.000 e já tá 600. A gente vai deixando aí 200 em cada ponto. Que a gente já faz aquela inversão, ó. Já deixa a carguinha aí. Beleza? E já sobe a rua. A gente vai ter que fazer alguma curva à esquerda. Eu acredito que seja aqui, ó. E esse ponto amarelo, será que é outro ponto de coleta? Pra gente poder fazer, de repente, pegar a mercadoria pra entregar em outro lugar, ó. Eu acho que tem uma placa da Coca-Cola, ó. Coca-Coca. Beleza, mano. É a cópia. Vamos lá, é a última entrega, hein? E agora, será que é só eu voltar lá pro ponto de origem? Aqui eu não consigo ver a minha grana, ó. Ah, mas pra eu me realocar pra lá, eu vou ter que gastar 3 mil. Porque, ó, as minhas mercadorias, elas já acabaram. Eu vou tentar voltar lá pra ver, ó. Mano, tem uma parada aqui, uma usina nuclear aqui na frente, ó. Olha que louco, mano. Voltamos pra cá. Eu consegui traduzir isso daqui, ó. É meio que coletar produtos para distribuir nas lojas? Sim ou cancelar, ó. Se eu apertar sim de novo, basicamente, eu pego os mesmos trabalhos pra fazer, cara. Será que o jogo é repetitivo? Sim. Ou com certeza. Off-Road Drive Desert. Custa R$8, ó. É um joguinho off-road, cara. Onde você tem que passar por esses desafios aqui. Passar aqui por essas pedras, cara.
Interessante, velho. R$8 ainda tá baratinho, cabe no nosso orçamento. Esse daqui tá interessante, hein, ó. Então, se nós dermos play aqui, basicamente, tem algumas missões aí pra nós passarmos, ó. E se eu der aqui, clicar nessa opção de baixo, basicamente eu entro no modo livre e eu posso sair pilotando onde eu quiser. Obviamente, vamos passar aqui algumas missões. Eu não tô acostumado com jogo pago, né, meu parceiro? Aí o que acontece? Às vezes eu vou apertar pra, sei lá, começar uma missão, fazer alguma coisa, eu fico com a impressão que vai vir um anúncio. Tá, então, primeira, segunda, terceira. Aqui tem como a gente deixar o carro tração, no caso, traseira. E aqui no, no caso, 4x4. Segunda, terceira, resinha. Tá, eu acho que é isso. No caso aqui, muda a câmera. Primeirona. Segunda marcha. Aqui o negócio é tudo manual, fi. Deixa eu mudar a câmera aqui, ó. Terceirinha. Aqui a gente tem que reduzir, hein, ó. Meu Deus do céu. Aqui coloca a primeira, GQ. Segunda. Passa no pedregulho, ó. Eita lasqueira, já deu B, ó. Calma. Beleza, jogou pro lado. Meu Deus, tá... Deu pra ver aqui que o negócio é cabuloso. Você precisa ter cuidado onde você vai passar, ó. Pô, eu tô gostando desse jogo, cara. Eu joguei aqui, sei lá, um segundo aqui. Eu já tô gostando. Calma aí, disse... Meu Deus. Coloca a primeira, cavalo. Oxe, mas o carro tava patinando o que ali de terceira? Patinando a embreagem? O que que tava fazendo? É, aqui não... Mano, não vai dar pra deixar terceiro, ó. Vai de segundinha, GQ. Taca pro lado direito, ó. Meu Deus do céu. Calma. Primeirona. A gente vai ter que jogar bem lá pro canto, ó, pra passar. Beleza? Vai ter que desviar da pedra, não tem jeito. Boa. Segundona. Passou a pedrinha de boa, ó. Ó o buraco. Beleza. Aqui é a descidinha, ó. Engata a terceira e vai, fi. Mano, eu tô gostando, cara. Esse joguinho aqui é bacana, fi. Será que é aqui que é a linha de chegada? É... Tá, deu pra perceber que tem física de batida aqui também, ó. Meu Deus, mano. Podia ter uma opção aqui pra você já poder ir pra próxima missão sem ter que voltar no menu, né, ó. O desenvolvedor não pensou nisso daí não, ó. Aqui já deu pra perceber que é um carro diferente, ó. Uma Range Rover, mano. E agora? Eu acho que é aqui pela frente mesmo, né, ó. Tá, a gente vai tentar ir pela frente ali mesmo. Tem um minimapa ali no canto direito, só que ele é bem confuso, fi. Calmou. Vamos lá, GQzão. Vai de segundinho, ó. O carro já tá tração integral. Será que de segundinha vai? Tá indo. Joga pro canto. Vai de primeira. Põe primeira. Põe primeira, fi. Boa. Segundona. Meu Deus, olha essas pedras, cara. Meu Deus, aqui, aqui deu B, ó. Primeirona. O freio do carro deu pra ver que é bom. Beleza. Calma. Deixa cair um pouquinho. Mano, que jogo louco. Na moral, esse daqui da lista, na minha opinião, já foi o melhor. Caraca, velho, o jogo é bom demais, cara. Eita, lasqueira, o carro não quer subir aqui, ó. Primeirona, segunda. Meu Deus, o carro não quer subir. O que que eu vou fazer? Eu acho que a marcha mais forte do carro é a ré, não é? Vamos tentar subir de ré pra ver. Caso contrário, eu vou ter que descer, mano. Eu vou ter que tentar, sei lá, fazer o caminho por outro lugar, ó. Toma, toma, moleque. E aí, GQ, aonde é que você aprende essas coisas? Pois é. Segredo. Mais uma aqui porque eu tô viciado. Cara, eu tô viciado. Esse jogo aqui, você pode ter certeza que eu faria uma série, mano. Caraca, velho, que joguinho legal, mano. Esse daqui eu vou falar, valeu o que eu paguei, valeu, mano. Calma aí, ó. Seja inteligente, fi. Foi pela direita. O carro já tá tração integral, ó. Jogou pra cá. Calma aí, GQ. Dá aquela resinha. Meu Deus, por onde que eu vou, velho? Ah, eu acho que eu vou ter que entrar de ré ali, ó. Aí, o que que a gente faz agora, ó? Isso daqui é tudo pra subir num lugar só. Beleza. Beleza. Só vai, moleque. Confia no seu potencial. Toma, papai. Toma, meu parceiro. Beleza. Eu acho que eu vou ter que ir lá pelo canto agora, ó. Só vai, fi. Não, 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 essa daqui eu fui cabuloso, mano. Não tem como. O negócio aqui não é fácil, mano, é desafio aqui o tempo todo, ó. E pelo que eu tô vendo, a gente tá longe, cara. A gente tá muito longe ainda da linha de chegada. Mas vamos lá, ó. Segundona. Terceirosa aqui, a gente já tira um pouco a diferença, ó. Nossa, essa câmera aqui, mano, é horrorosa, fi, horrorosa. Ó, já tem outros pedregulhos aqui na frente. Vou tentar passar por aqui, ó. Boa.
Boa, Jequê. Boa, moleque. Mostra seu talento, filhote. Meu Deus, o carro não vai. Oxe, essa aqui é a linha de chegada? Beleza. Foi fácil até. Galera, então é isso, mano. Testei aqui 3 missõezinhas aí. Eu tô falando pra vocês, ó. Eu gostei, mano. Esse jogo aqui eu acho que eu faria uma série, tá? Se vocês quiserem, inclusive, ó, comente aqui. Caso queiram mais vídeos nesse estilo, basta comentar. Porque a gente pode fazer testando jogo de caminhão, jogo de mundo aberto, jogo da Barbie. Mano, dá pra testar tudo que é jogo aí que tem na Play Store, porque jogo é o que não falta, beleza? Deixa like no vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva. E nos vemos aí na nossa próxima aventura, hein? Grande abraço a todos e até a próxima. Falou!